seu pai fala muito mole. E quem disse que meu pai fala mole? Verdade, eu não falo mole. Papai, para. Meu pai não fala mole, ele fala grosso. Bastante grosso. Papai, Gente, olha o que ele tem aqui. Deixa eu ver, pai. Olha, gente. O bom é que as suas maquiagens nenhuma é testada em animal, né? mas eu tô tentando agora. Você vai querer ser o quê quando crescer? Bancado por você, papai. É o quê? Bancado por você, papai. Você que vai me bancar, papai. Beijinho do papai, cadê? Que isso, pai? Já tem 19 anos, fica fazendo essa brincadeira velha feia. Então toma, vai trabalhar. Achou! Tchau, meu amor. Te Tchau, amo. papai. Beijo. Bom trabalho. Tchau, filho, te amo. Tchau, gato.